Ronco e apneia obstrutiva do sono. Você conhece os riscos e as consequências? Eu sou o Dr. Paulo Coelho e hoje eu vou estar te demonstrando. O ronco é caracterizado pela obstrução parcial da passagem no ar. Observe como o ar representado pela cor azul passa pelas estruturas aéreas com dificuldade. Costumo dizer que o ronco funciona como um alarme tentando despertar a pessoa ou quem está próximo dela, alertando para o fato de que o ar está entrando com dificuldade. A apneia obstrutiva é a evolução do ronco, pois nesse caso a obstrução do ar passa a ser total, ou seja, a pessoa para de respirar. Observe na imagem o ar bloqueado, o que é extremamente perigoso. Observe nessa imagem a diferença entre o ronco e a apneia obstrutiva do sono. Lembrando que nem todo mundo que ronca entra em um quadro de apneia, mas a grande maioria das pessoas que entraram num quadro de apneia roncaram antes. O ronco apresenta consequências sociais, como problemas no convívio familiar, irritabilidade, perda de desempenho profissional, falta de desejo sexual, sonolência diurna, sonolência no trabalho que pode gerar acidentes, sonolência no volante que também pode gerar acidentes. Já a apneia apresenta consequências vitais, como arritmia cardíaca, falência cardíaca, AVC, derrame, isquemia cerebral, hipertensão, crises epiléticas e óbito durante o sono. O tratamento do ronco e da apneia é muito mais fácil do que o tratamento das consequências dessa. Portanto, não leve o ronco na brincadeira. O ronco é coisa séria. Procure um profissional especializado, médico dentista, para um diagnóstico adequado do seu caso. Eu, professor Paulo Coelho, me coloco à sua disposição para tirar todas as suas dúvidas. Envie um e-mail para professor@drpaulocoelho.com.br. Eu vou ficar muito feliz em poder lhe ajudar. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.